minha bisavó, tataravó, e fui passando da Zéia para a Nova, até que caiu na minha vez. Tem uns 20 anos que eu aprendi. Aprendi com minha mãe, que é vem de origem indígena, os cariris, que vem passando de geração a geração. Eu criei minha família. Minha mãe já me criou com isso. Eu já criei minha família com uma boa ajuda da cerâmica. E hoje eu trabalho porque eu gosto muito do trabalho. É uma renda, era uma renda e hoje é uma boa renda. Eu fiquei viúva e eu cansava de ficar aí chorando por aí. Aí quando chegava aqui, comecei a ficar aqui mais ela trabalhando os dias. E aquilo foi distraindo minha vida, foi que aqui foi minha valência, esse trabalho. Foi tudo para mim da minha vida. Eu tenho muito orgulho de ser artesã. Quando as pessoas me perguntam o que é que eu faço, eu digo: ah, eu sou artesã, produzo com muito amor o artesanato que eu faço, né? Aprendendo é bom, que é uma arte. É uma arte interessante. Eu sou uma borboleta pequenina e feiticeira. Ando no meio das flores, procurando quem me queira. Eu sou uma borboleta pequenina.